Meus amigos da TV Sol, muito, muito boa noite. Estamos iniciando mais um ponto de vista dessa semana. Eu estou aqui em estúdio recebendo, os senhores já estão acompanhando aí na tela da nossa TV Sol, a prefeita do município de Santa Terezinha. Terezinha está aqui ao meu lado, vai conversar conosco sobre a mesma sistemática que eu faço com relação aos municípios, né? Pergunta a situação dos municípios, como é que está o município, perspectivas para 2020. Ela está no seu primeiro mandato, né? Vai para um processo de reeleição. Então a gente conversa sobre problemáticas, sobre uma série de coisas. Então a nossa convidada está aqui ao nosso lado. A partir de agora, você nos acompanha na TV Sol, a TV Sol de Patos, e nos acompanha também no Facebook da TV Sol ao vivo. Você vai lá e nos acompanha ao vivo, faz sua pergunta, faz sua indagação e eu repasso aqui para a prefeita. Estamos também no Instagram e também no YouTube da TV Sol. Então, todos os canais abertos a partir de agora para o nosso ponto de vista de hoje. Terezinha, obrigado pela presença aqui conosco. É a primeira oportunidade que eu tenho de estar com você, conversar com você, falar com você sobre a cidade de Santa Terezinha. Boa noite, obrigado pela presença aqui conosco. Prazer tê-la aqui dentro do nosso ponto de vista. Boa noite. Boa noite, Silvio Romero. Boa noite a todos que estão na escuta do programa Ponto de Vista. Parabenizar pela iniciativa do programa e mandar um abraço para os que estão me ouvindo, especialmente os nossos queridos amigos aí de Santa Terezinha. Muito bem, Terezinha, sempre que eu trago um prefeito para cá, a minha conversa sempre é sobre a realidade dos municípios. Claro que eu entro depois sobre as dificuldades que atravessam os gestores nessa questão dos municípios brasileiros. Eu tenho me baseio mais ou menos em quatro itens, né, para definir a situação de uma prefeitura, né? Por exemplo, eu gosto de saber da saúde, eu gosto de saber da educação, como é que tá as questões sociais, como é que anda seu funcionalismo. E eu queria começar com você primeiro, na primeira etapa, como é que anda a saúde de Santa Terezinha? Bom, a saúde em Santa Terezinha, nós temos uma casa de apoio que serve à população. Todos os dias nós enviamos uma van para João Pessoa com esses pacientes. Nós também enviamos para Recife. Enfim, a gente, nessa questão de transporte, graças a Deus, a gente vem conseguindo atender a demanda da população. Também nós colocamos um médico para fazer pequenas cirurgias no município, o nosso doutor Rui Pontes, a quem eu mando meu abraço e uma admiração, pai do vice-prefeito. Nós também temos, todos os meses, zeramos as demandas de ultrassonografias, principalmente para as grávidas do nosso município. Nós também fazemos, doações de exames, de medicamentos para a população. Nós também colocamos sempre à disposição da população os nossos funcionários, nosso secretário de saúde, para que atenda bem, porque o nosso objetivo é atender bem aqueles que mais necessitam, principalmente numa crise financeira que vem enfrentando aí as cidades brasileiras. Mas a nossa gestão vem conseguindo superar essa dificuldade. Nós conseguimos, nos primeiros anos de mandato, emendas de custeio com o deputado federal Benjamin Maranhão. Conseguimos também agora emenda de custeio com o senador José Maranhão, com o deputado federal Wellington Roberto. E, enfim, graças a Deus, nós podemos dizer que a saúde de Santa Terezinha hoje consegue ser referência. Aí diante, se você comparar com a cidade de Patos, que vem, muitas vezes, muitas pessoas que têm vínculos em Santa Terezinha se deslocam para Santa Terezinha devido a essa assistência que nós temos na saúde em nosso município. Nós também conseguimos adiantar a reforma
da UBS, na realidade não foi da reforma, a reconstrução, e nós equipamos essa UBS com equipamentos novos, gabinetes odontológicos, também conseguimos equipar nos dois PSFs, nós também levamos gabinetes odontológicos para as comunidades do sítio Santana, do sítio Capesa, e estamos aí nessa organização para colocarmos esses atendimentos mês a mês. E ainda acrescentamos que nós temos o apoio do nosso médico, o Dr. Zé Afonso, que atende todas as horas na nossa residência, e também ainda temos o apoio também do nosso médico, o Dr. Rui Pontes, que atende na sua residência, atende em qualquer local, na maternidade, também atendendo a todos com o maior carinho, como sempre, educação e com aquela gentileza de sempre. Então, o nosso agradecimento aqui a Dr. Rui também. Enfim, nós temos, eu costumo dizer que eu sou uma prefeita de sorte, porque nós temos o apoio desses dois grandes médicos que chama-se Zé Afonso e Dr. Rui Pontes. Ô, Terezinha, você falou da questão da saúde. Quantos PSF você tem lá? Dois. São dois PSF. Dois. Na sua visão, o suficiente? É o suficiente. Eu acredito que é o suficiente, porque nós também enviamos nas comunidades, sempre a equipe vai em cada comunidade, no, por exemplo, no sítio, na Fazenda Tamanduá, teve na Fazenda Quixaba, no sítio Santana, Urtigas, Capesa. Então, nós vemos, graças a Deus, a gente vem conseguindo administrar bem essa parte aí da saúde do nosso município. A zona rural de Santa Terezinha é grande? É, extensão grande. Extensão é grande. E aí tem que visitar todos esses locais. Mas sempre com médico, tem PSF ambulante, como é que vocês fazem? A gente tem os médicos no PSF e essa equipe ela é organizada, faz um planejamento durante o mês e tem uma escala de atendimentos nos sítios, nesses postos de saúde que tem nessas comunidades. Inclusive, eu vou até agora reformar o do sítio Quixaba, agora esse ano. Na sua visão, são dois médicos que o município tem. Sim. Na sua visão, é o suficiente para resolver tudo? Sim, porque nós ainda temos o apoio de Dr. Rui Pontes, que ele faz pequena cirurgia no município. Certo. Cirurgias aí que poderia ser R$ 3.000, R$ 2.000. Dr. Rui faz isso muito bem em Santa Terezinha. Ô, Terezinha, eu vou sair agora da saúde e vou entrar na educação. Como é que anda a educação de Santa Terezinha? Bom, quando nós iniciamos a gestão, nós encontramos, para você ter ideia, a creche do município era fechada. O gestor passado fechou essa creche durante 2 anos. Então, a nossa primeira preocupação, através do nosso secretário de Educação, a qual temos um maior apreço, uma pessoa do quadro efetivo, um rapaz muito... já tinha muita experiência, né, na área da educação e ele trabalha por amor. Costumo dizer que o Osenberg, tudo que ele faz por amor. Então, ele é o nosso braço direito da educação. Então, nós pegamos essa creche fechada, nós conseguimos fazer uma transferência dos prédios, porque nós encontramos prédios fechados, em péssimas condições. Então, nós tivemos a primeira preocupação de organizar esses prédios públicos. Então, a creche que era fechada, nós tiramos a Secretaria da Educação, nós levamos para o antigo Alice Carneiro, que era fechado, era um depósito de lixo, e colocamos a creche num local mais amplo, e nós dobramos praticamente o aluno do ensino fundamental. E isso é uma conquista nossa, da nossa gestão. Nós também fizemos na educação, levamos professor de computação e esses alunos, eles montam e desmontam essas máquinas. E nós, através desses alunos também, nós conseguimos consertar muitas máquinas que estavam encaixotadas, novas, mas devido à demora no uso, essas máquinas estavam todas praticamente em condições de inapropriadas, mas nós colocamos esse professor técnico que ensinou esses alunos e nós conseguimos reabrir no sítio Tamanduá,
com esses computadores que tinham no sítio Capesa. Na escola Santa Terezinha, nós temos uma equipe de alunos fazendo esse curso. Nós também, nos dois primeiros anos, nós colocamos um professor, porque nós pegamos alunos do sexto ano sem saber ler praticamente, nem escrever. Nós tivemos essa preocupação de colocar um professor de reforço para que esses alunos tivessem essa carência suprida. Nós estamos enviando, nos dois primeiros anos agora, alunos já para o IFPB, fazendo cursos técnicos aí, escolhidos pela escola, pela instituição. E também temos alunos estagiando já lá em Santa Terezinha. Fizemos questão de mandar fardamentos para esses estudantes que não tinham. Nós fazemos questão também de dar uma merenda de qualidade, material escolar para esses alunos. Enfim, o nosso objetivo é fazer e trabalhar em todos os setores e principalmente na educação, que é a base para a evolução, o crescimento e o desenvolvimento de todos. O prefeito, já tem algumas perguntas aqui sobre essa questão da educação. Eu vou colocar aqui para a prefeita, mas eu queria saber questão de transporte escolar. Como é que anda? Transporte escolar, nós estamos enviando ônibus também para aqui, para Patos. Colocamos aqueles ônibus caminho da escola para pegar estudantes na zona rural, além de alguns carros locados. Nós também enviamos para pegar esses estudantes, de forma que a gente não deixe nenhum aluno fora da escola. Eu já vi mais de uma pergunta aqui, tá, do pessoal, é sobre o processo seletivo, quando será a convocação. Tem uma pessoa aqui, tem outra querendo saber quando a prefeita vai convocar os aprovados no processo seletivo. O que será feito, quando será a convocação do processo seletivo, mais uma pergunta, e o que será feito quem passou no NASF, quais os procedimentos? O processo seletivo nós vamos iniciar agora a chamada em janeiro. Nós achamos por bem chamar agora em janeiro, porque o processo já foi realizado. Já foi realizado. Ah, certo. Então a gente vai chamar os aprovados agora em janeiro, porque nós tínhamos aí contratos e não valia a pena chamar no mês de novembro, dezembro. Então é questão de organização. Certo. Quanto ao NASF, é um programa que vai fechar, vai acabar. Então nós só podemos chamar esses aprovados caso existam vagas para chamar. Mas enquanto não tiver havendo a necessidade, não há por que chamar para um programa que já vai para acabar. Entendi, porque o NASF me parece que é um programa do governo federal que tem um prazo para terminar. Ele tem um prazo para começar e um prazo para terminar. É o que está acontecendo lá com relação a Santa Terezinha. Falei em saúde, falei em educação. Prefeita, aspectos sociais, que eu sei que quanto menor o município, mais a prefeita ou o prefeito está lá envolvido. Cidadão precisa de uma viagem, cidadão precisa de alguma coisa. Como é que é feita a sua assistência social? Silvio, eu sou suspeita em falar dessa questão, porque eu acredito que todas as pessoas que me procuraram, praticamente, você não pode fazer 100%. Mas aquelas pessoas carentes que nos procuraram, independente da cor partidária, eu tenho certeza que tem pessoas aqui nesse momento nos assistindo e sabem do que eu estou falando. Nós procuramos sempre dar uma assistência a essas pessoas, porque nós também sentimos na pele, tivemos uma infância e passamos por muitas dificuldades. Então, agora que somos prefeita, nós não podemos esquecer dessas pessoas que nos procuram, porque eu tenho certeza que quem procura você para pedir é porque está precisando. Então, nós fazemos de tudo. Nós também temos um olhar voltado para aquelas crianças da assistência social que fazem parte dos serviços de convivência e vínculos. Nós sempre, todo ano, a gente organiza um banho para essas crianças aqui no área de lazer. Nós também compramos brinquedos, equipamos lá, suprimos a carência que, quando nós entramos, nós encontramos apenas o prédio. Não só o prédio, mas também sujo. O prédio da assistência social. E hoje nós temos orgulho de chamar qualquer pessoa para ir lá e
e olhar de perto como funciona, como está a assistência social do nosso município. Esses dias nós tivemos a visita da esposa do Dr. Pierre, a dona Catarina, que ficou encantada com o nosso trabalho, tanto na creche como lá na assistência social. Muito bem. Terezinha, uma outra pergunta, questão dos funcionários. Mas você falou das suas secretarias, do tempo que você assumiu até hoje, alguma mudança ou é o mesmo secretariado? Do tempo que a gente assumiu, somente nós tivemos que exonerar a filha do vereador Pedro Sopa, houve umas questões de divergências. O vereador se lançou candidato 3 meses da nossa gestão. Nós esperamos, devido ele, o vereador, ter nos ajudado, somos gratas também por a contribuição dele na nossa luta, na nossa vitória. Ele nos ajudou, então nós achamos por bem esperar que ele pedisse a exoneração da filha. Mas como não houve esse entendimento, então nós achamos por bem exonerá-la. Muito bem. Então, a questão do secretariado, na sua visão, é um bom secretariado? Sim, nós temos secretários que trabalham por amor, a exemplo da secretária de Assistência Social, dona Ângela, o secretário de Agricultura, doutor Marlos, que vem fazendo, desenvolvendo um trabalho muito bom no nosso município. Nós podemos dizer que, nos 3 anos de administração, nós fizemos as estradas vicinais, refazemos as estradas vicinais do nosso município, esses 3 anos. Cortamos terras dos agricultores sem distinção. Que eu costumo dizer, Silvio, que uma administração ela não pode ter um retrovisor. Ela tem que olhar para frente, sem perseguição, e fazer por todos. Então, o julgamento será as pessoas que vão me julgar daqui para frente. Mas a nossa administração ela é a administração que olha como um todo. Ô, Terezinha, eu também faço essa pergunta aos prefeitos, quando estão comigo, com relação à agricultura familiar. Tem alguns municípios que funcionam, outros têm dificuldade por questões d'água, uma série de coisas. Como é que está a agricultura familiar em Santa Terezinha? Nós compramos, você sabe que tem lei, nós compramos desses produtores lá no nosso município para merenda dos nossos estudantes e procuramos sempre colocar essas pessoas que têm a facilidade de ter água, né? Tem muitos produtores, trabalhadores lá em Santa Terezinha. Nós também fizemos uma parceria com o INCRA para essas pessoas dos assentamentos que quisessem investir na agricultura e nós conseguimos fazer essa parceria para que eles tivessem uma renda e investissem nesse trabalho. Porque nós sabemos que o desemprego é muito grande e o socorro da população é praticamente na agricultura. Muito bem. Você falou na questão do desemprego. Aqui em Patos já é no formato que é. E os senhores imaginem, quanto menor o município, mais difícil a situação. A prefeitura me parece que é um elemento que ainda sustenta o município, no caso Santa Terezinha, nessa questão do emprego. Sim, a questão do emprego é muito difícil, porque a gente sabe que as pessoas que nos procuram atrás de emprego é porque estão precisando. Mas, infelizmente, nós temos uma lei de responsabilidade fiscal que nós temos que cumprir e nós também somos obrigados a fazer processo seletivo e daqui a alguns meses somos obrigados também a fazer o concurso. Então, fica cada vez mais difícil para o gestor essa questão de emprego. Essa questão do concurso ainda no seu primeiro mandato? Ainda tem que ser feito até agora, não? Nós... No caso, porque a partir de um certo tempo do ano que vem, tem a proibição pelo processo de reeleição, né? Sim, nós temos que olhar a questão da validade do processo seletivo. Então, até que esgotem essa validade, nós iremos pensar em realizar o concurso público. Naturalmente, a sua preferência é para chamar os aprovados no processo seletivo. Sim. Prefeita, nós chegamos ao final do nosso primeiro bloco, nós vamos a um brevíssimo intervalo, eu volto daqui a pouco com o nosso ponto de vista, entrando no nosso segundo tempo, né? Nosso programa tem 3 tempos, seria o segundo tempo. Aí eu vou conversar com a prefeita como é que está essas questões políticas do município, qual é a relação dela
dela com o governo do estado, com políticos. Eu vou mexer um pouquinho na política de Santa Terezinha. Brevíssimo intervalo, tomar uma água, eu volto já. Quer comodidade e facilidade para a sua vida? Agora em Patos você tem uma excelente opção para fazer os seus pedidos sem sair de casa. É o Fast Delivery, o aplicativo mais rápido e barato do Brasil. Disponível nas principais plataformas digitais. É grátis e fácil de baixar. No Fast Delivery você encontra os estabelecimentos cadastrados com os melhores produtos da cidade. Sem contar as promoções preparadas especialmente para os nossos clientes com novidades exclusivas. O seu pedido pode se transformar em desconto. É só ficar de olho nas ofertas. Condições especiais, qualidade e segurança, entrega garantida é com o Fast Delivery Patos, facilitando a sua escolha e agilizando o seu pedido. Vem ser Sol, na velocidade da fibra. Os melhores planos para a família toda estar sempre conectada. Solnet, a internet ultra turbinada com a economia que sua vida merece. Se você vai tirar sua habilitação, renovação ou mudança de categoria, procure logo a Autoescola Cruz da Menina, credenciada pelo Detran Paraíba. São mais de 25 anos de experiência, profissionais capacitados, salas equipadas e climatizadas, simulador próprio, moderna frota de veículos, conforto e segurança. Dividimos em até 6 parcelas em todos os cartões, a primeira habilitação e mudança de categoria. Autoescola Cruz da Menina, Rua Domingos Lugo, número 49, Jardim Califórnia, Patos, Paraíba. Telefone 3422-2360. Autoescola Cruz da Menina, você na direção certa. Comece bem o seu dia com um delicioso café da manhã e aquele pão quentinho preparado especialmente para você na Panificadora São Vicente. Tortas, bolos, salgados, sucos, delícias que vão te deixar com água na boca. Panificadora São Vicente, aberta de segunda a sábado, das 5 às 19 horas. Casa do Bolo Sertanejo, em 7 endereços para lhe servir bem. Casa do Bolo Sertanejo, sabor e qualidade é aqui. O ITEC é a instituição que mais aprova em concursos públicos, que mais cresce no sertão paraibano e tem como compromisso transformar vidas. Mais do que cursos com metodologias e abordagens próprias que conectam pessoas reais às necessidades do mercado, o ITEC oferece educação, transformação e superação. É você que faz o seu futuro e nós trilhamos esse caminho ao seu lado. Juntos vivenciamos o momento, mas também pensamos no futuro. Superando os desafios, estamos sempre com você. Desde os primeiros passos, não desistimos e o seu sonho passa a ser nosso. Por que não trilharmos juntos esse caminho? ITEC, gerando vencedores. Não. De volta com o nosso ponto de vista de hoje, recebendo a prefeita Terezinha, do município de Santa Terezinha. Prazer de ter aqui na nossa plateia meu querido José Afonso Gaioso, meu amigo José Afonso, abraço especial para ele. Terezinha, ainda falando da sua administração, eu terminei esquecendo reformas importantes que a administração fez. Primeiro, com relação às escolas. Sim. Quando nós entramos, essas escolas elas eram em péssimas qualidades, dava até vergonha de entrar e ver a situação que esses alunos se encontravam. Então, nós reformamos, a primeira reforma foi na escola Tamanduá, depois nós reformamos a escola do Sítio Urtiga, Vaze Alegre, Maracujá, Capesa, e também nós tivemos a preocupação, nós encontramos alunos que eram do assentamento Aroeiras. Então essas crianças andavam 8 quilômetros em cima de uma moto em meio-dia para poder ter acesso ao ensino.
Então, nós tivemos 8 horas, não, era, eles iam de meio-dia e passava, a distância era enorme. As mães relatavam que essas crianças muitas vezes não passavam sem pegar, sem ter, adquirir alguma doença devido à alergia dessas poeiras que eles passavam no período que eles tinham que ter acesso às escolas. Então, nós levamos a escola até o assentamento, pedimos a sede, eles nos cederam a sede e hoje esses alunos estão com acesso com o professor, todos os meios que nós, que uma educação de qualidade tem, nós procuramos levar para esse assentamento, para essas crianças. Ainda falando da sua administração, eu recebi a informação com relação a melhorias que foram feitas no estádio, no campo de futebol lá de Santa Terezinha, numa parceria público-privada entre a empresa Carreiro, aqui de Patos, e a prefeita Terezinha. Como é que foi essa ideia de parceria? Foi um trabalho importante para o município? Sim, o que fez a gente procurar uma parceria foi exatamente a situação que o município exigia. Porque nós não encontramos nenhum prédio que você possa dizer, mas esse aqui estava organizado. Até o prédio do SAMU, que o ex-prefeito foi quem conseguiu levar o SAMU para Santa Terezinha, nós encontramos encontramos praticamente abandonado lá na residência do que era um prédio alugado do tio do ex-prefeito, que era o Zé Maria. Então nós tivemos que fazer praticamente um local de acesso para o SAMU, com todas as instalações necessárias e exigências. E era um caos total, porque nós tínhamos que organizar principalmente esses prédios públicos que encontravam em péssimas condições. Então o campo de futebol não era um deles, até que o ex-gestor ele não gostava de incentivar o esporte no município, ele até dizia que esporte não dava voto. Então, mas nós não olhamos por essa questão, porque eu costumo dizer que uma administração ela se constrói olhando como um todo. E nós estamos agora realizando, inclusive, a final do campeonato de futebol, estamos entregando a premiação, e nós reformamos através da parceria com a Carreiros Esportes, eles entraram com a parte do material, nós entramos com toda a mão de obra e nós recebemos os nossos jogadores já no seu segundo ano já de campeonato. Primeiro ano nós fizemos um evento poliesportivo porque nós não tínhamos condições de fazer de realizar esse campeonato devido às condições que o campo se encontrava. Vestiário abandonado, era uma situação totalmente precária que só quem sabe eram os jogadores que enfrentavam nos seus treinos, lá naquela época. Muito bem. Já que nós estamos falando ainda da administração, pergunta à prefeita como ela encontrou o Colégio Santa Terezinha. Nós encontramos o Colégio Santa Terezinha, apesar da reforma que o ex-prefeito foi, mas nós encontramos ainda, por incrível que pareça, tivemos que fazer várias reparações, infiltrações, mandamos fazer toda a manutenção dos ar-condicionados, e tivemos que pintar também, que estava já com uma aparência já estava desgastada. E, enfim, eu não posso dizer aqui que encontrei alguma coisa feita por esse ex-prefeito que dissesse que tinha alguma admiração. Inclusive, ele deixou, foi a criação dele da casa de apoio, mas todos sabem como era as condições que era a casa de apoio. Então, nós, sempre que vamos a João Pessoa, fazemos questão de visitar, até de almoçar lá com os nossos pacientes, para a gente sentir na pele e ver o que é que está sendo oferecido aos nossos pacientes. Eu vou me basear aqui numa pergunta, numa indagação da Anaelma Medeiros, trazendo o seguinte: parabenizar a prefeita, em especial pelo trabalho da assistência aos doentes e idosos do nosso município. Como é que é dada a sua assistência a essas pessoas? A assistência que a gente dá a essas pessoas é agindo de coração. Quando você faz uma coisa com amor, as coisas fluem. Então a gente, como eu falei aqui inicialmente,
que nós temos o apoio dos nossos dois médicos, Dr. Rui e Zé Afonso, porque nós também não podemos colocar médicos sábado e domingo, apesar de Santa Terezinha contar com pequenas cirurgias, o médico Dr. Rui Pontes. Então, nós não medimos esforços para atender essas demandas, seja em João Pessoa, seja em Recife. Nós já chegamos a enviar paciente até para Natal. Mas nós temos o lema e o objetivo de não negar assistência a quem de nós precisar. Muito bem, Terezinha. Eu tenho outras perguntas aqui. Eu sempre costumo deixar para o final, para o nosso último bloco, as perguntas e também mexer na questão política lá de Santa Terezinha. O pessoal está perguntando aqui. Eu estou colocando algumas com relação à administração do município e finalmente eu coloco exatamente as perguntas, exatamente tudo que está sendo colocado para o pessoal. Como é que, primeiro, a nossa preocupação, como é que você trabalha com a Câmara Municipal lá de Santa Terezinha? São 9 vereadores, você me disse que dos 9, seria a situação da prefeita, são quantos vereadores? São 9 vereadores. Certo, de quantos estariam na situação hoje? 3. 3 na situação? 3. E os demais na oposição? Na oposição. E a pergunta é muito simples, como é que a prefeita trabalha com essa oposição? Fazendo com honestidade, competência, atendendo e respeitando todos os princípios da administração pública. Nós tivemos recentemente a aprovação pelo Tribunal de Contas do Estado, das nossas contas. Nós tivemos o parecer favorável do Ministério Público também, que raramente o Ministério Público ele dá esse parecer favorável. E nós enviamos essas contas para a Câmara Municipal, que reconheceram a aprovação das nossas contas. Lamentavelmente, tivemos apenas 8 votos a 1 do vereador Pedro Sopa. Mas, inclusive, nós queremos agradecer aqui aos vereadores por ter reconhecido esse mérito da gestão de conseguir caminhar respeitando todos os princípios da administração pública. Pois é, tem uma coisa interessante que até hoje eu não consegui, o meu raciocínio não deixou fazer uma avaliação. Como é que eu tenho o Tribunal de Contas do Estado? Técnicos, o cabo formado, especialistas, analisam uma conta do município, aí aprova. Aí vem para uma cidade como Patos, Santa Terezinha, qualquer uma. Aí o vereador não tem conhecimento sobre o assunto, aí não, vamos votar contra porque não é do meu lado. Eu sinceramente nunca entendi essa lógica, sempre reclamei dessa lógica. Se vem com a aprovação do Tribunal de Contas do Estado, por que tem que passar por aprovação de Câmara se já o aspecto técnico daquelas contas já foram aprovadas dentro daquela sistemática? Prefeita Terezinha, ainda dentro da sua questão política, votou em quem para governador? Nós votamos no atual senador José Maranhão. José Targino Maranhão, né? Hoje vocês, como é o relacionamento do município, por exemplo, com o governador João Azevedo? No momento nós não temos ainda, tivemos poucos contatos já através do deputado Wilson Filho, com o governador, mas pelo que nós percebemos, inclusive eu estava com um encontro de prefeitas da Paraíba numa confraternização, e nós comentávamos que essa diferença desse perfil do governador com o ex-governador. O governador atual, o pouco que nós sabemos, é que ele é uma pessoa prestativa e que não é perseguidor, como era o perfil do ex-governador. Então, nós acreditamos que o governador, ele também está pensando na Paraíba como um todo, e tenho certeza que o governador não impedirá de mandar recursos de acordo com suas possibilidades para o nosso município. Inclusive, nós já temos aí a esperança. Estávamos com o secretário de Educação do Estado e ele nos assegurou que o governador irá enviar para Santa Terezinha um ônibus escolar através do deputado Wilson Filho. E nós tivemos também contato por telefone com o deputado estadual Dr. Érico, que foi muito bem votado no nosso município, que o governador irá também mandar mais 2 ônibus escolares para o nosso município. Tendo em vista que Santa Terezinha hoje, ela clama por essa mudança nesses
ônibus que estão aí há mais de 5 anos precisando de renovação. Nós conseguimos renovar na Secretaria de Transporte todos os veículos, nós entregamos ao total da nossa gestão 8 veículos, 0 quilômetro no nosso município, 3 ambulâncias, uma de grande porte. Quando nós iniciamos a nossa gestão, nós tivemos que muitas vezes procurar o prefeito de Passos, na época era Dinaldinho, para ver se ele dava esse apoio à nossa gestão, que nós não tínhamos uma ambulância sequer, nem um veículo para transportar esses pacientes para João Pessoa. Na época nós só tínhamos a van e existem condições que não dá para o paciente ir na van. Já pegamos pacientes aí com câncer e com doenças já em fase terminal. Muito bem. Tem umas perguntas aqui interessantes sobre questão de obras no município. Pelo que eu entendi, a prefeita ainda foi tentar recuperar muitas obras que estavam precisando do seu término. Existe alguma obra em mente da prefeita ou do município com relação a fazer pela cidade? Sim, nós, quando iniciamos também, pegamos a quadra poliesportiva com 32 pendências e nossa secretária de Educação sempre se preocupava de fazer essa organização e nós fomos em Brasília agora em novembro e conseguimos destravar esses recursos. Em breve entregaremos a quadra poliesportiva. Também destravamos recursos do mercado de artesanato e nós entregamos ao UBS. E quanto aos recursos adquiridos pela gestão, nós temos muito para fazer por Santa Terezinha. Nós temos aí a reforma da Praça Frei Damião, que já está licitada, estamos só esperando aqui, acredito que a ordem de serviço nós vamos ainda assinar esse ano para iniciar a obra agora em janeiro. Nós temos calçamentos, pavimentações, tem dois projetos de pavimentação já em fase de licitação para a gente fazer lá no nosso município. Nós temos um portal de entrada que nós conseguimos através do deputado Wellington Roberto. Nós temos um centro de eventos para fazer, já está também em realização de projetos para a Caixa aprovar. E estamos aguardando essa burocracia da Caixa, porque muitas vezes demora muito para a Caixa poder aprovar cada detalhe. Nós sofremos muito com a aprovação da praça, com a exigência da Caixa Econômica, mas nós também entendemos, porque é com essa exigência que o gestor se preocupa e trabalha com responsabilidade. Ô prefeita, eu me lembro aqui no nosso tempo de rádio, quando o prefeito viajava para Brasília, porque Zazá vive no avião daqui para Brasília, e eu sempre coloquei essa pergunta para os prefeitos que vêm aqui ao programa. Se você não for a Brasília, dificilmente você vai fazer alguma coisa pelo município. Sim, e se tratando, como eu costumo dizer, que eu sou uma pessoa de sorte, tenho por trás o nosso ex-prefeito, Dr. Zé Afonso, que sempre vai conosco para Brasília. Ele tem um vínculo de amizade com vários deputados federais, com o senador José Maranhão, que tem um apreço muito grande pelo pai de Zé Afonso. Então, o senador José Maranhão, motivo de nós votarmos no senador na eleição passada, destinou, inclusive, essa reforma da praça, Frei Damião, e várias emendas de custeio. Então, o senador Zé Maranhão sempre dá esse apoio. Então, através do ex-prefeito Zé Afonso, nós conseguimos muitos recursos devido a essa amizade e essa facilidade que ele tem de tratar com os deputados, tendo em vista que Zé Afonso nasceu e se criou, como ele costuma dizer, com o presidente da República se hospedando na casa dele. Então, isso já é meio caminho andado. Zé Afonso, que tem a política na veia e que se preocupa muito com obras. Ele sempre me ajuda muito nessa parte de organização. Então, eu até tenho um orgulho de dizer que Santa Terezinha teve um ex-gestor, como os outros, como o Dr. Rui Ponce também, que se preocupa também com essa angariação de recursos. O Dr. Rui também, mesmo nós não votando no último pleito em Wellington Roberto, o deputado destinou emendas de custeio para Santa Terezinha, destinou esse portal de entrada para o nosso município. O deputado já disse que vai conseguir 2 ônibus escolares para o nosso município, conseguiu também, está conseguindo uma van para o nosso município. Então eu só tenho a agradecer ao nosso
ex-prefeito Dr. Rui Pontes, por nos ajudar nessa parceria aí de trabalho e de luta para conseguir evoluir e mudar o destino da nossa cidade. Prefeita, já chegamos ao final do nosso segundo bloco, eu vou a um brevíssimo intervalo e aí eu vou entrar no terceiro e último bloco. O que tiver de pergunta, o que tiver de política, saber aqui da prefeita, eu já tenho a informação de que ela vai para um processo de reeleição. Como é que vai ser trabalhado, como é que vai ser feito tudo isso. Daqui a pouco o pessoal que está aí na expectativa quer saber da política, mas nós vamos conversar exatamente com a prefeita sobre isso. Brevíssimo intervalo, eu tomo uma água, bato um papo aqui com o Zé Afonso e eu volto já já. Quer comodidade e facilidade para a sua vida? Agora em Patos você tem uma excelente opção para fazer os seus pedidos sem sair de casa. É o Fast Delivery, o aplicativo mais rápido e barato do Brasil. Disponível nas principais plataformas digitais. É grátis e fácil de baixar. No Fast Delivery você encontra os estabelecimentos cadastrados com os melhores produtos da cidade. Sem contar as promoções preparadas especialmente para os nossos clientes com novidades exclusivas. O seu pedido pode se transformar em desconto. É só ficar de olho nas ofertas. Condições especiais, qualidade e segurança e entrega garantida é com o Fast Delivery Patos, facilitando a sua escolha e agilizando o seu pedido. Vencer Sol, na velocidade da fibra. Os melhores planos para a família toda estar sempre conectada. Solnet, a internet ultra turbinada com a economia que sua vida merece. Se você vai tirar sua habilitação, renovação ou mudança de categoria, procure logo a Autoescola Cruz da Menina, credenciada pelo Detran Paraíba. São mais de 25 anos de experiência. Profissionais capacitados, salas equipadas e climatizadas, simulador próprio, moderna frota de veículos, conforto e segurança. Dividimos em até 6 parcelas em todos os cartões, a primeira habilitação e mudança de categoria. Autoescola Cruz da Menina, Rua Domingos Lugo, número 49, Jardim Califórnia, Patos, Paraíba. Telefone 3422-2360. Autoescola Cruz da Menina. Você, na direção certa. Comece bem o seu dia com um delicioso café da manhã e aquele pão quentinho preparado especialmente para você na Panificadora São Vicente. Tortas, bolos, salgados, sucos, delícias que vão te deixar com água na boca. Panificadora São Vicente, aberta de segunda a sábado, das 5 às 19 horas. Casa do Bolo Sertanejo, em 7 endereços para lhe servir bem. Casa do Bolo Sertanejo, sabor e qualidade é aqui. O ITEC é a instituição que mais aprova em concursos públicos, que mais cresce no sertão paraibano e tem como compromisso transformar vidas. Mais do que cursos com metodologias e abordagens próprias que conectam pessoas reais às necessidades do mercado, o ITEC oferece educação, transformação e superação. É você que faz o seu futuro e nós trilhamos esse caminho ao seu lado. Juntos vivenciamos o momento, mas também pensamos no futuro. Superando os desafios, estamos sempre com você. Desde os primeiros passos, não desistimos e o seu sonho passa a ser nosso. Por que não trilharmos juntos esse caminho? ITEC, gerando vencedores. Meus amigos do Ponto de Vista, estamos de volta. Esse agora, prefeito, é o terceiro e último bloco, as indagações, ainda vamos mexer na política de um modo geral. Primeiro, antes da gente começar aqui esse nosso terceiro bloco, uma coisa que vem me chamando a atenção é essa questão de obras. O que é que foi feito no município, pessoal questionando questões de obras. Eu queria que a prefeita colocasse aqui para o nosso telespectador exatamente o que você encontrou, o que foi feito, como é que você vem trabalhando exatamente com isso. Eu tenho certeza, respeitando as perguntas das pessoas que estão enviando, tenho certeza que são pessoas que da oposição, porque eles não têm argumento para rebater
na gestão. Nós temos uma administração, temos trabalho em todos os setores. Nós estamos aqui olhando de frente e dizendo, eu desafio qualquer pessoa para dizer aonde essa administração não fez. Nós fizemos no esporte, nós fizemos na saúde, estamos fazendo. Nós estamos fazendo na assistência social, nós estamos fazendo na agricultura, nós fizemos, estamos fazendo na infraestrutura, pegamos vários esgotos a céu aberto, que era uma vergonha dentro do nosso município. Nós fomos de perto olhar a situação que essas famílias encontravam. Inclusive, nós vamos pavimentar essas ruas. Não iniciamos essas obras por respeitarmos a burocracia e as exigências da Caixa. Nós só podemos enviar para licitar após a aprovação da Caixa Econômica Federal. Como dissemos anteriormente, temos vários projetos que em breve iremos iniciar no nosso município. Mas, Silvio, não adianta você conseguir obras se você não termina. O ex-prefeito, eu pergunto e digo, qual foi a obra que ele conseguiu finalizar, a não ser o açude? Nós pegamos a UBS dentro de um buraco, praticamente, tivemos que calçar em frente à UBS com recursos da prefeitura, tivemos que equipar, tivemos que fazer todas as manutenções que precisavam lá. Nós tivemos que aceitar a derrubada do clube, que a população nunca esqueceu, essa falta de respeito. Como é que derrubou o clube? Como é que se derruba um clube? Como é? Derrubou o clube? Como é que mandou demolir, o ex-prefeito demoliu. Entendi. O clube era do município? Era do município. Ah, certo. Então demoliu e deixou lá essa obra inacabada do mercado de artesanato, que nós estamos conseguindo, nessa viagem que nós fomos a Brasília, conseguimos destravar esses recursos da quadra e do mercado. Então, nós vamos fazer sim essas obras, essa reforma da praça, esse portal de entrada, mas nós não depende só da gestão, porque nós temos que respeitar a burocracia da Caixa Econômica Federal. Agora, a partir do momento que a Caixa libera a primeira medição, nós procuramos fiscalizar com os nossos engenheiros e adiantar a obra como nós adiantamos no mercado de artesanato, como nós adiantamos na UBS, como nós adiantamos na quadra que em brevemente entregaremos aos nossos estudantes. Então, eu tenho certeza que, como a oposição não tem argumentos para bater na gestão, então eles vivem procurando alguma forma de criticar. Então, eles estão procurando em obras. E aí está a resposta. Prefeita, eu estou querendo mexer agora na política de Santa Terezinha. A prefeita vai para um processo de reeleição, que é o direito seu, né? Tá, nos seus 4 primeiros anos, você completa o ano que vem, né? Nesses 3 anos, que agora nós estamos encerrando um ciclo de 3 anos, entramos no 4º ano praticamente com eleições, ou seja, processo de realização do seu governo, o que foi feito, o que tem que ser feito, vai basicamente até abril ou maio do ano que vem, porque aí depois você trabalha essa questão da reeleição. Fazendo uma autoavaliação do seu trabalho especificamente, de como você encontrou o município, qual é a avaliação que você faz desses 3 anos de governo? Mais uma vez, nós somos suspeitos em dizer como anda a nossa administração, porque quem julga é o povo, quem vê é o povo, mas nós encontramos Santa Terezinha em péssimas condições. Nós encontramos o funcionalismo público batendo panelas no mês de dezembro, com salários atrasados. Então, nós procuramos, primeiramente, organizar esse funcionalismo que muitas vezes não tem a feira. Então, nós honramos com a folha, nós conseguimos, no mês de junho, antecipar o 13º, e graças a Deus, nós realizamos agora a segunda parcela do 13º do nosso funcionalismo. Sempre a preocupação e prioridade com o funcionalismo público, porque quem trabalha quer receber. Então, como eu falei anteriormente também, que a nossa gestão, ela, em cada ponto que você perguntar e que você procurar, você vai ver o trabalho, você vai ver o respeito com o cidadão, você vai ver o respeito com a aplicação do dinheiro público, com o agricultor, na parte da assistência social, na parte da saúde,
na parte da educação, na parte da infraestrutura. Enfim, é no povo que eu entrego o nosso julgamento. Prefeita, no caso, você já pagou a metade do 13º salário, né? Já pagou a metade do 10º, ou seja, você já pagou o 13º do ano todo, né? Sempre paga, o pagamento do funcionalismo de Santa Terezinha sempre é feito no mês trabalhado? Sim, sim, nós, a única parte que nós tivemos uma dificuldade foi agora na parte da educação, do repasse do Fundeb. Mas 5 dias úteis não é atraso, então nós conseguimos sempre honrar também, antecipamos dia 10 já, agora do mês de dezembro, a segunda parcela do 13º. É. Tem uma questão que as pessoas sempre procuram, eu vou até responder, talvez surja até essa pergunta que as pessoas indagam a questão do João Pedro. Mas, como você mesmo sabe, que não vem mais recursos para por parte do Ministério do Turismo para que financie essas festas. Então, nós achamos por bem mudar só o nome e a data dessas festas. Nós aperfeiçoamos muito a festa tradicional, que é a festa da Rocinha. Agora, no mês de junho, nós levamos um artista aí respeitado nacionalmente, o nosso querido Pinto do Acordeon, Forró do Dono, uma estrutura enorme, nós colocamos ali na Rocinha, que lotou lá no nosso município. E também fizemos aí o aniversário da cidade, da nossa princesinha do sertão, que completa 58 anos, dia 22 de dezembro. Então, nós estamos realizando essa festa no nosso 3º ano. Nós já levamos no nosso 1º ano o Estilizado, o Henry Freire, o Circuito Musical, e estamos aí levando agora, domingo, atrações aí como o Estilizado, um artista de nome nacional, Forró D2, e colocamos os artistas da terra, como a Amandinha, nossa Amandinha Gomes, nosso cantor também, Clivandi, que irá dar uma força também. E, enfim, nós estamos aí completando com grande estilo, comemorando em grande estilo o aniversário de 58 anos de Santa Terezinha. Prefeita, eu vou aproveitar, já que a prefeita falou da emancipação política do município, 58 anos, já tem uma programação definida, você me falou que na sexta-feira tem um encontro de violas e violeiros, como é que vai ser feito esse trabalho? Silvia, à medida que o tempo vai passando, os anos vão passando, a gente vai aperfeiçoando e melhorando mais ainda essa festa. Nós criamos um calendário, fizemos um calendário aí que se inicia na quinta-feira. Nós temos uma festa tradicional que já no nosso 3º ano, a festa dos anos 60, que é para a nossa turma da melhor idade. Então, será realizada na quadra de esportes, com a entrada de 1 quilo de alimento, que será revertido para as famílias carentes do nosso município. Essa festa se tornou grande, essa festa lota a quadra, é uma festa que nos dá orgulho, porque essas pessoas, elas também merecem atenção, já que nós vamos fazer a festa que atende o público jovem, domingo. Então, nós vamos fazer um dia para a gente, a noite deles, a festa dos anos 60. Então, na quinta-feira, estaremos realizando. Na sexta-feira, nós estaremos fazendo um festival de viola em homenagem ao poeta Chico Badu, que tinha também apreço por a nossa pessoa, pela pessoa de Zé Afonso e do Dr. Rui Pontes. Então, estamos levando aí grandes cantadores, repentistas, a exemplo de Oliveira de Panela, Deusdete Bandeira, Ivanildo Vila Nova e os irmãos Pereira. E no sábado, nós estamos fazendo a magia do Natal. Nós vamos fazer um dia dedicado para as crianças do nosso município, onde nós levaremos o Papai Noel, vai ter a chegada do Papai Noel, e vamos colocar também parques de diversões, pipocas, distribuiremos pipocas, algodão doce. Então, vamos ter uma noite dedicada também para essa criançada. No domingo, nós iremos realizar a final do campeonato de esporte, no seu 2º ano. Entregaremos a premiação a esses jogadores no palco da festa. E à noite, após essa premiação, nós estaremos aí em praça pública com shows musicais. Muito bem, prefeito. Antes de eu fechar aqui o nosso programa de hoje, eu só queria avisar a meu amigo Zé Afonso, que está aqui assistindo conosco na plateia, que eu tinha feito o convite antes à prefeita para vir ao nosso programa. Ela disse, não, deixa para quando estiver mais próximo da nossa festa de emancipação política, eu vou, porque a gente aproveita e fala sobre essa emancipação política no município.
Eu vi muito a prefeita falar no pessoal e outro, num processo de reeleição, esse pessoal que esteve junto com a prefeita estará também agora no mesmo formato? Espera que eles estejam? Porque eu acredito em relação ao eleitor... A política é muito dinâmica. Dinâmica. Em relação ao eleitor, eu acredito que as pessoas observam realmente o trabalho, a forma de tratar também, que as pessoas merecem respeito. A presença do gestor também, que nós sempre que podemos estamos em Santa Terezinha, gostamos de Santa Terezinha, nascemos e se criamos lá. E Santa Terezinha, eu costumo dizer que feliz de quem tem Santa Terezinha para passear, para rever os amigos e para recordar. Enfim, Santa Terezinha é um ótimo e excelente lugar para viver. Ou seja, a prefeita está cuidando bem de Santa Terezinha. Eu acredito que, na medida do possível, nós estamos cumprindo e fazendo o nosso dever de casa. Não tivemos um ano muito difícil, nós estávamos conversando com os gestores e todos os relatos são iguais, as dificuldades são iguais. Eu tenho certeza que pior do que esse ano, nós não vamos mais passar, se Deus quiser, porque foi um ano muito difícil. Foi um ano que o mês de agosto e o mês de setembro era um mês que nós esperávamos o crescimento e, para nossa surpresa, o mês de setembro foi pior do que o mês de agosto. Mas, mesmo assim, nós conseguimos segurar essa folha de pagamento, porque se atrasar o funcionário público, desequilibra tudo. Então, nós sempre planejamos para cumprir essa meta e, graças a Deus, Deus e Santa Terezinha nos iluminou para que nós fizéssemos a comemoração dos 58 anos de Santa Terezinha em grande estilo. Prefeita, estamos chegando ao final do nosso ponto de vista. Eu ainda tenho 2 minutos aqui para a prefeita. Obrigado, viu, por estar aqui com a gente. No instante passou, viu? É 1 hora de programa, mas no instante fomos conversando aqui e a coisa foi passando. Queria agradecê-la mais uma vez por estar aqui conosco. Sucesso do seu trabalho. Obrigada. Parabéns mais uma vez pelo programa. Deixo aqui o convite para que as pessoas das cidades vizinhas, Patos, venham nos prestigiar com essa festa que atende todos os gostos, desde os nossos idosos até a parte cultural, que vai ter aí com o Festival de Viola, em homenagem ao eterno Chico Badu, a chegada do Papai Noel também, que vai atender as nossas crianças, e no domingo também, que vai atender aos esportistas do município. É lá que vamos esperar o ganhador. Nós temos finalista o Sítio Quixaba, que ganhou o ano passado, estará na final esse ano, e Passagem de Madre, que estará disputando também a final. Então, desejo boa sorte aos jogadores. Se Deus quiser, ano que vem, iremos realizar essa festa de aniversário da cidade, esse campeonato, e se Deus quiser, vamos obter êxito na reeleição para fazer muito mais por Santa Terezinha. Muito obrigado à prefeita Terezinha, obrigado aos nossos telespectadores, os nossos amigos que estiveram no Face, no Instagram, no YouTube. Na próxima semana é Natal, mas nós estamos com 2 programas final de ano gravados. Nós estamos com meu amigo Nael, de Malta, que está fazendo uma festa também no dia 27, e depois eu converso com o doutor Di Borges sobre o município de Catingueira. Serão os meus 2 últimos programas desse ano. Já gravei com o Nael, vou gravar amanhã com o Odi, e aí serão os meus 2 últimos programas do ano. Um abraço a todos, brigadão pela audiência, principalmente o pessoal de Santa Terezinha, muito obrigado pela audiência, um abraço a todos e até a terça-feira, se Deus quiser. Um abraço e até lá.